O evento começou por volta das 8h30 da manhã do domingo e foi realizado no Caican da Associação, no bairro Jardim Imperial. A gincana reuniu diversas famílias de descendentes japoneses para um dia de interação e de práticas esportivas. As atividades foram dedicadas a todas as idades. Os jovens, por exemplo, puderam disputar uma corrida de passa-vareta. A equipe de beisebol de Atibaia, vencedora de importantes campeonatos, também esteve presente. No Brasil, a maioria destes encontros, chamados Jundokais, são realizados entre maio e agosto, coincidindo com o outono do Hemisfério Sul, já que é nesta mesma estação que o Japão realiza o evento. O Jundokai é muito valorizado pela comunidade japonesa por ser uma das poucas oportunidades do ano em que diferentes gerações de famílias se reúnem para ter um dia de diversão. Os participantes reforçam a importância do evento para eles. Somos do Nokai, é um dia exclusivo só para esse evento. E tem várias atividades, como corrida e assim, outras atividades você também pode ganhar muitos prêmios, como golpe de papel, essas coisas. É bem legal. O Nokai serve para nos sustentar bastante. A gente se diverte bastante também. Legal, você pode ganhar muito dinheiro. Vamos pegar em Dukai.